E o episódio começa com uma abertura cantada em japonês, que ninguém entende. E também ninguém não tá nem aí pra abertura porque nós quer ver o vídeo, né, meu filho? Daí aparece um castelo no meio do deserto do Saara. E tem uns figurantes discutindo qual vai ser o bicho que eles vão jogar no bolão do jogo do bicho. Daí aparece o Gaara mandando os figurantes jogar 10 conto no Shukaku. E os figurantes falam que não existe esse bicho no jogo do bicho. Daí o Gaara pergunta pra ele se ele quer levar um caixão de areia pra parar de ser teimoso. E o figurante manda os caras ir lá jogar 10 conto no Shukaku. O Gaara é todo descolado, mano. Tem até uma tatuagem escrito fé na testa. Daí o Gaara enfia o dedo no olho e do nada aparece um clone dele pra trocar ideia com o Wesley Safadão no meio do deserto. E do nada o Gaara fica vesgo enquanto fala do Naruto. E ele fica metade do episódio, só falando do Naruto e blá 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 blá. Daí corta pra cena da garotada no meio do deserto. E o Rock Lee tá louco pra tomar uma pinga. E depois o Gaara começa a dar um discurso insignificante. E dá uma ligada no olho desse maluco, estraladão. Depois aparecem os ninjas invadindo a aldeia da Folha. E o Hidan e o Kakuzu aparecem lá. Um religioso que vai falar um monte de abobrinhas e te enganar. E o outro que vai recolher todo o seu dinheiro como dízimo. A dupla perfeita para serem missionários. E o episódio acaba. E eu não entendi nada porque o próximo episódio começa no meio de uma guerra do nada. Quer dizer que o episódio anterior era um filler ou algo parecido. Daí mostra o Naruto caindo que nem bosta. O Tobirama caído no chão, cheio de ferro atolado no meio do rabo. E o Sasuke parado no meio do ar. Parece até que a internet caiu e ele ficou bugado ali. Daí o Madara enfia uma faquinha no coração dele, pra mandar ele sentar lá no colo do Rikudou. E o Obito aparece lá, louco pra tomar uma pedrada na cara. E depois mostra o Obito enrolado em um monte de papel higiênico, desfilando em um carro alegórico de carnaval do Hashirama. E a Sakura tá lá, colocando luzinha no Naruto. Eu não queria dizer nada não, mas eu tô todo perdido nessa análise. E o Sasuke tá caído igual um mendigo, parecendo vítima de abuso coletivo, graças ao nosso amigo Madareco. E enquanto isso, a Sakura ainda tá lá esquentando a chapa do Naruto, enquanto pega um carona na nuvem voadora de areia do Gaara. Isso que é ostentação de verdade. Ela tenta escutar o coração do Naruto e acha que ele tá morrendo. Daí ela enfia dois dedos na costela do Naruto e corta como se fosse bife pra churrasco. E enfia a mão lá dentro, até pegar no coração dele. E olha o Tobirama lá, caído que nem bosta. Outra vítima de abuso coletivo do nosso amigo Madareco. Daí a Kari sai correndo em direção ao carro alegórico do Obito, enrolado em papel higiênico. E já sai dando correntada e quebrando tudo, porque ela odeia carnaval. Daí o Obito enrolado em papel higiênico dá uma madeirada nela. Enquanto isso, o Suigetsu aparece do lado e dá dois tiros de espoleta, que faz o maluco sair catando o cavaco. O Orochimaru chega lá, bebendo o sangue do maluco. E o maluco cai todo durão, parecendo um pedaço de bosta. E o velho do terceiro Hokage tá lá no meio da guerra, cheio de osteoporose. Esse cara aqui é aposentado e pensionista do INSS. Daí o Madara sai desfilando e volta com um ET gigante no meio da guerra. Ele sai sugando esse ET do nada e fica todo branco. Naruto é anime de doente, mano. E olha a Sakura, se aproveitando do Naruto enquanto ele tá inconsciente. Era isso que ela queria o anime inteiro, essa vagabunda. Daí ela fala que adora brincar com o coração dos homens. E o Sasuke ainda tá lá jogado no chão. Mano, eu já tô começando a ficar com dó desse coitado. E o Gai Sensei finalmente dá as caras no episódio, falando em juventude, blá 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 blá. Inteiro. E do nada ele desmaia nos braços do Rock Lee. Mano, eu não tô entendendo. E o Rock Lee tá todo preocupado, porque ele tá no meio de uma guerra e não tem nenhum tronco de árvore pra ele ficar chutando. Daí passa uns OVNIs sobrevoando, só isso mesmo. E nessa altura do campeonato, o Neji já tinha morrido. Enquanto isso, a Sakura ainda está se aproveitando do Naruto, essa vagabunda. Daí o Madara sai voando e dá um cuspão. E da boca dele sai duas cabaças do tamanho da sua mãe. Mano, depois não querem que eu ache o Naruto estranho pra caralho. E a Tenten tá lá, dizendo que vai selar o Madara. Madara que se cuide quando encontrar com ela. E o bagulho que o Madara cuspiu caiu bem em cima do Rock Lee e do Gai Sensei, deixando os dois com uma puta dor de coluna. Daí a Sakura chega com o Naruto lá onde o Minato tava. E o Minato faz uma posição em Libra, que quer dizer, deixa o like aí embaixo. E acende outra luzinha no Naruto. Mas o Zetsu aparece e sai chupando o chakra da Kyubi, como se fosse um miojo. E o Madara cai do céu e aparece lá. E todo mundo morre. E o episódio acaba. Ainda tem continuidade.